vai chegando com o Torres, vai plantando, Gertion parado, o time da Mouse Sports vai voltando pro jogo. 3 kills na sequência, é só o Jam, Jam time! Jam, vai olhando, Jam, ele quer, o homem sentiu alguma coisa. O homem sentiu alguma coisa. Jam! Sentiu alguma coisa, velho Vamp! Caramba, velho! Pra incendiar a tribuneira aqui, Jamie! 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 Meu amigo! Grafite, velho Vamp! Pra mim é grafite, nesse momento é grafite do Jamie. Errou a smoke, foi pra cima e ele ia defusar direto, viu? Ele ia defusar direto. Não, e assim, o Jamie é aquele jogador de pôquer, velho Vamp, que só vai com eyes. Mas quando ele tem um par de dois e vai, ele ganha. Ele ganha, ele trinca. Ele nasceu pro jogo, o Jamie é demais. Meu amigo, estamos...